de muita importância para o Rio Grande do Norte, que é um estado que tem a sua vocação para o turismo. Eu estava ouvindo só entre suas palavras agora, e eu concordo com você quando você falou sobre São Miguel dos Campos, né? A quantidade de marinas que tem lá e a carência que a gente tem no turismo náutico no Brasil. A gente tem que realmente pensar fora da caixa, porque nós temos o melhor praia do mundo para turismo de natureza, que é o que o mundo vai querer no período pós-pandemia, e a gente não está sabendo explorar isso. Agora, não é fácil ser governo, não é fácil você querer fazer as coisas, porque até para ter reunião tem que ter... Até para apertar pitoco de elevador, perdão, tem que ter reunião para decidir as coisas. Então é muito difícil, a estrutura é arcaica, a gente vem com o tempo modificando portarias. Por exemplo, tinha uma portaria do Ministério do Meio Ambiente, lá na Napa dos Corais, em Maragogi, que você tinha que mergulhar com crachá para ver o peixe. Quem diabo vai ler uma peste de um crachá embaixo d'água, meu amigo? Então são certas coisas que só fazem atrapalhar o turismo e atrapalhar quem quer investir. Por exemplo, você devia falando hoje, agora eu estava ouvindo, que se fosse construída aqui uma obra, como foi construída na Paraíba, se eu não me engano, o cara já estava preso. Eu vou mais além. O Cristo Redentor é o símbolo, é o cartão postal do Brasil. Oitava maravilha do mundo. Se o cara fosse construir o Cristo Redentor onde está hoje, ele conseguia a licença ambiental? Não. Então pronto, não precisa dizer mais nada. Ministro, a gente quer emendar três assuntos que eu vou liberar o senhor. Fungetu, o selo do turismo e as obras de infraestrutura. O que é que tem a ver as obras de infraestrutura no Brasil? Algumas estão relacionadas ao turismo. Como é que anda essas três pautas? Olha, nós temos hoje 40 mil obras no governo federal. E no turismo nós temos em torno de 2.200 obras de infraestrutura. Só aqui no Rio Grande do Norte são 207 obras em andamento e o valor é em torno de 41 milhões com umas 39, 80 milhões de reais. E são fundamentais para o turismo. Aqui temos em vários municípios, como Monte das Gameleiras, Macharanguape, Serra Caiada, São Vicente, Caicó, Serrinha. Temos aqui em Santa Cruz, Natal. Tudo isso aí tem verba para o turismo? Tudo isso daí são verbas para o turismo. Por exemplo, o bondinho de Santa Cruz, que é uma obra importantíssima, né? Ela está na quarta etapa e o valor dessa quarta etapa já é 1 milhão e 600 mil, já foi no nosso governo. E o total dela será de 10,7 milhões. Vamos falar agora sobre o selo turismo responsável. O que é isso? Nós partimos na frente, o Brasil partiu na frente, porque nós estamos vivendo um novo período. E para a manutenção dos empregos, era preciso que a gente lutasse também para que o turista tivesse uma segurança sanitária quando fosse para o evento. Por exemplo, você vai hoje no restaurante, tudo mudou. Você vai no self-service hoje, você tem que tirar sua temperatura, você tem que botar uma luva, e você tem que estar de máscara na hora que se serve. Isso não era assim. Você vai num avião hoje, pega um avião, você antes de você entrar, todos os ductos de ar-condicionado foram esterilizados, todos os assentos foram passados material para esterilizar também, a mesinha da frente. Então, cada atividade tem o seu protocolo de segurança sanitária. Agora você pergunta, e como é que fiscaliza isso? Quem é que vai fiscalizar? Quem fiscaliza é o próprio hóspede. Quem fiscaliza é a prefeitura, que está com dever dado pelo STF dela cobrar ao hoteleiro, ao dono do restaurante, se ele está usando álcool gel no estabelecimento, se ele está usando a máscara nos funcionários, o equipamento de segurança nos funcionários. E também tem um disco de denúncia do 136. Você liga para o 136 e denuncia direto no Ministério da Saúde, se não tiver o funcionamento de acordo com o que está estipulado no selo turismo responsável. Ministro, vários países do mundo têm se preparado aí para o retorno, até porque o retorno ele deverá ser pujante no turismo em todo o mundo. O senhor, como coordenador dessa pasta, como é que o Brasil tem se preparado? E esse almoço que o senhor vai sair daqui com os empresários de turismo no Rio Grande do Norte, o senhor fará algum anúncio concreto de ajuda do governo federal para esse setor, que aqui no estado está praticamente abandonado? Deixa eu lhe dizer uma coisa. Eu vim agora de um evento na Espanha, onde nós tivemos com a ONU, que é a Organização Mundial do Turismo, um encontro de todos os ministros do turismo de países de língua latina. E a primeira coisa que nós estamos buscando é uma unificação dos protocolos de segurança, das vacinas que vão ter entre os países. Porque não adianta o Brasil vacinar com Coronavac e AstraZeneca e a Europa não aceitar nenhuma nem outra ou vice-versa. Então, o Punta Cana não aceitar, o República Dominicana, a Argentina não aceitar. Então, a gente tem que ter um protocolo
originado pela Organização Mundial do Turismo, provocando a Organização Mundial da Saúde, que é isso que eu estou cobrando diretamente, para que a gente consiga acelerar isso daí. Também precisamos fazer a divulgação do nosso selo Turismo Responsável e Seguro, que fomos, inclusive, recebemos moção de aplauso pela Organização Mundial do Turismo por termos feito isso. Fomos o primeiro país da América Latina que fizemos. E, na retomada, o Brasil vem dando grandes exemplos. Por exemplo, BG, eu tive há um mês atrás com o ministro Tarcísio, antes do leilão dos 22 aeroportos. E uma repórter de uma grande rede de televisão perguntou a mim: ô ministro, o senhor acha que é momento certo de vender um ativo, de conceder um ativo, feito um aeroporto de Manaus, por exemplo, no momento de pandemia? É claro que isso não vai dar certo. Aí eu perguntei a ela: você tem bola de cristal? Aí ela disse: não, mas não tem como dar certo. Foi o seguinte: quando terminar o leilão, a senhora vem e me entrevista. BG, o valor que foi arrecadado foi 18 vezes o valor que a gente esperava arrecadar. Então isso mostra a confiança que o mercado mundial hoje está tendo na retomada. Outra coisa, o Brasil está tendo sinais de recuperação econômica que não são sinalizações, são certezas. Nós tivemos no último mês de abril agora o melhor abril da balança comercial da história do nosso país, rapaz, numa crise como essa. Nós tivemos um superávit de 10 bilhões de dólares. Vendemos 26 e compramos 16. Então, e o turismo tem uma demanda reprimida, tem uma infraestrutura pronta, sim, porque nós temos aeroportos, sim. Quando você junta, por exemplo, vou dar um exemplo, você junta Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco e Alagoas. Se juntar esses quatro estados, fazer de conta que é um estado só, divulgar como endereço só, por si só, já é o melhor endereço da América Latina para o turismo. Porque não há distância entre 200 quilômetros entre a capital e outra, que é o máximo que tem. Tem quatro aeroportos internacionais. Tem uma cadeia hoteleira de mais de 50 mil leitos. Entendeu? Bem mais de 50 mil leitos. Só 16 mil tem em Maragogi. Eu agora derivei. 50 mil tem aqui no estado do Rio Grande. Pronto, entendeu? Então já é o melhor. Então a gente está fazendo um projeto de lançar esses quatro estados como um endereço só: Pernambuco, Alagoas, Paraíba e Rio Grande do Norte. Porque já tem o Ceará e o Piauí e Maranhão, já tem Rota das Emoções. E esse Sergipe e a Bahia já tem a Rota Verde lá. Então, enfim, é um novo projeto que nós estamos fazendo, que nós vamos, inclusive, anunciar o trade aqui, que é juntar esses quatro estados para divulgação internacional e captação de turistas. Agora, fora isso, nós estamos trabalhando com capacitação e estamos trabalhando também com o FUNGETU, Fundo Geral do Turismo, que agora, hoje, assinei uma medida e vai flexibilizar ainda mais os 5 bilhões que foram concedidos. Flexibilizou em quê, ministro? Por exemplo, você vai ter oito meses a mais de carência para poder pagar. Quem é do setor do turismo? Essa é a lei 14.051, né? Que você está falando é aqui do dinheiro que ficou. 5 bilhões foram. O capital de giro para compra de bens saiu de 10 milhões para 30 milhões do FUNGETU. Entendeu? E o aumento de valor para a obra de infraestrutura do movimento de turismo, de 30 milhões para 50 milhões. Então, o teto. Então você vê, a gente está lutando e o Brasil, apesar de todo o desmantelo que teve, o Brasil foi um dos países da América Latina que menos desemprego teve no turismo. Tivemos desemprego? Tivemos. Estamos tendo dificuldade? Estamos. Mas se você comparar com o Caribe, por exemplo, que tem 80% do PIB oriundo do turismo. Entendeu? Então a gente vê isso daí. Agora, mudando de assunto um pouquinho, o Brasil é a bola da vez no turismo. Dito, não sou eu que estou dizendo, não. Dito pelo trade mundial, pela procura que a gente está tendo, pelos leilões dos aeroportos, porque o mundo, no período pós-pandemia, vai querer turismo de natureza. E nenhum país é igual ao nosso. Nenhum país tem os seis biomas que nós temos. A nossa Amazônia Azul, com 8.500 quilômetros de costa, com mais de 800 ilhas. E tem outra coisa: nós somos ricos pelo que nós não temos. Sabe o que, é que a gente não tem, BG? Você sabe? Diga aí, ministro. Nós não temos furacão, tem? Não. Você... Terremoto, tem guerra? Maremoto, não. Maremoto, terremoto. Eu fui agora em Punta Cana. A praia passar dois meses fechada lá por causa do sargaço, meu amigo. Eu tenho imagem aqui. O mar lindo, mas você não consegue chegar na praia por causa do cheiro. Ministro, me permite interromper, mas eu vou otimizar seu tempo. O que nós temos, nossa riqueza, desde 1500, que a gente sabe que nós temos muito, que está faltando muitas vezes gestão pública. E eu vejo hoje a grande preocupação do governo nesse sentido. Então eu queria perguntar ao senhor, fazer duas perguntas numa só, para poder otimizar o tempo. A primeira delas, o senhor falou em aeroportos.
Né? Nós sabemos que, por exemplo, o Ceará fez muito bem isso, através de 3 ou 4 aeroportos regionais, né? Lá no sul, lá em Juazeiro, lá no litoral Canoa Quebrada, aqui em Aracati. O Rio Grande do Norte nós temos um potencial muito grande para turismo de Salina, para turismo rupestre, para turismo serrano, e nós não temos uma rede, pelo menos 2 aeroportos, se não de nível internacional, como Jericoacoara, mas de nível que possa receber voos comerciais. O que é que pode ter dentro do seu ministério para isso? E a segunda pergunta é, hoje eu vi um anúncio de que o governo Bolsonaro estaria anunciando um AMP com recursos que seriam retirados do Fundo Garantidor de Empréstimos para poder exatamente fomentar mais ainda a área de turismo. O que é que o senhor poderia nos adiantar também, olha, sobre isso? Nós estamos fazendo o que pode, através de MPs, através de recursos, para justamente calçar o trade num momento de resiliência como esse, num momento de manutenção dos empregos. Porque o nosso maior desafio hoje é que o dono do hotel, o dono do restaurante, o dono da casa de show, né, que aqui em Natal tem muitos amigos de casa de show, cito o Valmir, por exemplo, dono da Choque, que eu já toquei muito lá com ele, entendeu? Que é de Mossoró. Exatamente. A gente manter os empregos, que o capital humano é o capital mais importante que uma empresa turística tem. Não é fácil você montar uma equipe, você demitir, você contratar depois. Entendeu? Isso sim é que a gente tem que fazer. Agora, outra coisa, você fala assim, o nosso governo, ele sabe que quem gera emprego não é a caneta do presidente, nem é o deputado, nem é o governador. Quem gera emprego é o empresário, nego velho. E o que a gente tem que fazer é desatrapalhar os empresários. Por exemplo, quantos bilhões, burramente, o Brasil perdeu até hoje para o Caribe, para o México e para outros países que não exigiam visto para americano? Né? Aí a gente liberou, o presidente Bolsonaro liberou um trabalho nosso, que eu fui coordenador da transição, conseguimos liberar, muita gente do Itamaraty inclusive não queria pela reciprocidade, mas o presidente peitou e começamos a ter excelentes resultados, em torno de 30% no primeiro ano, em 2019, dar uma entrada de americana aqui e canadense. Aí, infelizmente, turista de alto padrão econômico, né? Aí foi, meu amigo, a briga pelo turista internacional, o BG sabe, é briga de cachorro grande. Por que turista, Fábio? Ministro Fábio, turista é dinheiro na veia na economia. O turismo é um dinheiro limpo que chega. E movimenta toda uma cadeia. Movimenta 52 atividades, vai do piloto de avião ao piloto da van, meu amigo, já está empregado com turismo. Entendeu? Então é isso que a gente vê isso daí. E agora, o que foi que o Caribe fez e o México? Liberou o americano para ir com carteira de identidade, driver's license. Por quê? Porque, ministro Fábio, só 32% dos americanos têm passaporte. O resto não tem, eles viajam no país dele mesmo. Então é isso, a gente está empenhado, ministro, a gente está lutando, Fungetur, a gente sabe o gargalo. O senhor notou o aumento aí do dinheiro para o Fungetur. Vai ter alguma flexibilização para a burocracia? Vai ter, porque sim. Porque as empresas estão quebradas, ministro. O pessoal está precisando de dinheiro. Meu amigo, eu sei o que é isso, que eu tenho 5 amigos que se suicidaram. Eu tenho uma empresa de evento que eu tive que demitir todos os funcionários no ano passado, a Brucelosa Empreendimento. Infelizmente, tive que segurar tudinho. Então eu sei, eu sinto na pele o que é. Eu estou ministro do turismo, mas eu sou do ramo hoteleiro, eu tenho um hotel em São Miguel dos Milagres, sou do ramo de evento, tenho uma banda brucelosa, que eu acho que aqui em Natal todo mundo conhece. Já fiz vários shows aqui, em Mossoró e tudo, entendeu? É isso aí, a gente está lutando pelo que a gente pode, estamos tentando, flexibilizamos já agora um período, mais 8 meses, aumentamos o valor. E agora eu vou ter que me despedir, BG, agradecer. Mas a pergunta que eu lhe fiz sobre esse novo recurso que foi anunciado praticamente hoje, pela uma medida provisória para retirar daí, exatamente, dinheiro do Fundo Garantidor. É. Não é aquele que estava no Fungetur, já é um novo recurso. O senhor teria alguma coisa a adiantar ou ainda não? Não, ainda não. Eu quero me inteirar melhor para poder dar uma resposta certa. Ok, ministro, eu queria agradecer demais a presença do senhor aqui no programa. Então, ok. Liberar o ministro que tem um...